amigos do espaço virtual, as boas vibrações sonoras estão de volta à web. Começa agora o Estúdio Show Livre. E hoje eu tenho aqui grandes representantes da cultura pacapixá. Nossa, pacapapixá. Eu tenho aqui no meu palco Zé Maria. Preconceito com música eletrônica por parte do você vem do rock and roll, né? Tocou no Dead Fish. Eu tenho preconceito. Então, por que existe esse preconceito, cara? Eu acho que era mais um preconceito pelo fato de nego achar que mas o cara não toca. O cara que é roqueiro quer ver o cara tocando bateria. Pô, mas o cara faz tudo ali no dedo, não tem graça. Quando se fala em música eletrônica, você imagina aquele cara solitário no computador, sozinho. Era muito mais farofa, cara. Era mais aquele house, aquele dance music, que quem era do rock não gostava. E, pô, tá todo mundo tocando aqui, claro, né? Tô vendo. Tirando o Marcel, tá todo mundo tocando. Você tirou o dia, o cara tirou pra te tirar, velho. O cara tirou o dia. Linha que é de piano, bota uma distorção, parece uma guitarra, e em cima daquilo ali a gente vai criando em cima, ensaiando em cima, fazendo som. E aí é tipo uma jam. O vocal guia e por aí vai. Sai umas coisas assim, puxada pra rock, sacou? O timbre é diferente, a textura é diferente. Claro. A vibe.